O medo era o medo dos dentistas. O medo de estar sentado numa cadeira. Ouvir o barulho das brocas. Era um medo que eu tinha. O aspecto era terrível. Alguma coisa tinha que mudar. Conheci por intermédio de alguém, a Sónia, a doutora Sónia. Vim, tive a primeira conversa com ela. Ela teve uma capacidade fabulosa de comunicar comigo. Eu acho que foi a comunicação. Porque ela é uma pessoa extremamente simpática, extremamente inteligente. Se calhar foi a única pessoa até hoje que eu conheci que conseguiu-me dar a volta. Eu sinto uma grande gratidão por ela e, além da gratidão, uma grande amizade, porque mudou em mim muita coisa. No fim de fazer o que fiz, quando cheguei ao meu meio, as pessoas ficaram, eu não digo chocadas, mas acho que chocadas ficaram. Tanto pessoas que me conheciam olhavam para mim assim, és tu? Fizeste? Estás diferente, tu não és a mesma pessoa. Eu costumo dizer que a apresentação de um homem, estamos aqui a falar de mim, né? Não é só o visual estético, mas a boca é muito importante. E eu nunca dei valor a isso, por medo. Portanto, refugiava-me no medo, não dá valor. Eu fixo as pessoas nos olhos, mas fixava-me nos dentes. E abordavam, você tem uns dentes muito bonitos. E ninguém, nunca até hoje, diz que isto é uma prótese. Que é fenomenal. Nunca ninguém diz que isto é uma prótese. Viver quase 50 anos com uma boca anormal e de um momento para o outro sentir-me... Não, chorei. A emoção era tanta que chorei. O medo faz esquecer o problema que nós temos, porque nós não queremos enfrentá-lo. Arranjamos desculpas sempre para tudo. E mesmo que tivemos, que olhamos ao espelho, pá, isto está péssimo. Mas o medo, não, é um pormenor. Metemos a mão à frente quando falamos ou qualquer coisa, né? Temos o tique de meter a mão à frente da boca para quando nos rirmos. E isso foi... Não, foi fantástico. Foi uma das melhores coisas que eu fiz na minha vida. Foi uma das melhores coisas, porque encontrei a pessoa certa também. Vieram já aqui muitos clientes do estrangeiro que os mandei. Eu sou a referência dela. E tenho um gosto imenso que ela o faça e falo dela em qualquer lado. Seja em Portugal ou no estrangeiro, falo dela. É a prova que já viram aqui pessoas do estrangeiro tratar dos dentes, fazer o mesmo que eu fiz. Eu tenho uma paixão que são relógios. Relógios. Eu prefiro ficar sem dois relógios na minha coleção, ou um relógio na minha coleção. É assim, aquilo que eu paguei não foi nada. Porque é algo entre o preço e o bem-estar em que o valor monetário, para mim, é zero. As pessoas, às vezes, têm que fazer um pouco mais sacrifício e olhar para elas próprias e sentarem-se num consultório, exemplo, doutora Sónia Costa, e ouvirem-na, o que é que ela tem para dizer. Depois ela própria depois vai aconselhar aquilo que tem que fazer. Porque, às vezes, o dinheiro, numa situação destas, vale zero. Completamente zero.